Nós não tivemos dúvida de onde deveríamos estar nesse momento. Estávamos junto com as lutas populares, estávamos junto com os trabalhadores, com os servidores públicos, com as mulheres, com os professores, estávamos nas praças. E por isso a gente tem legitimidade para, nesse primeiro dia de campanha, estar andando na Zona Oeste, estar recebendo abraço e elogio, porque a gente não tem medo da rua. A rua é o lugar que se constrói a democracia. Eu não estou sozinho nessa caminhada. Pra gente, essa travessia é feita de gente. O rio que a gente quer é um rio feito de gente. E essa mudança é possível. É possível mudar essa cidade. A gente se conheceu na luta, e é na luta que a gente consolidou um projeto de cidade muito diferente do que a gente tem hoje. A gente quer uma zona portuária revitalizada, mas com moradia popular. A gente quer uma zona portuária que possa ter um pensamento inteligente, criativo, colaborativo para a cidade, mas que tenha espaço de prédio público, porque o terreno é público, para quem é pobre morar no centro, para não depender de transporte público para chegar no centro da cidade. Vai ser o poder público que vai dizer o valor da passagem. Vai ser o poder público que vai ter projeto de tarifa zero onde a população mais precisa, que é a população mais pobre. Vai ser o poder público que vai dizer quantas linhas terão e não necessariamente o interesse do empresário de ônibus. Vai ser o poder público que vai planejar essa cidade e vai dizer que andar de bicicleta é projeto de cidade, tem que estar na Secretaria de Mobilidade, não na Secretaria de Meio Ambiente. Pra gente, essa cidade vai ser feita para as pessoas e não para se ganhar dinheiro. É muito importante ter aqui a população e o movimento organizado das favelas. Um terço dessa população do Rio de Janeiro vive nas favelas, e a favela é espaço construído na cidade. A favela não pode ser espaço do medo. A favela é espaço da arte, da cultura, do trabalho, da cidadania, da criança, da festa. Porque a gente não constrói só uma campanha financeiramente junto. A gente constrói todo o programa, todo o sonho, toda a organização partidária de luta. Porque nós vamos para o segundo turno. Porque nós vamos para o segundo turno. Aliás, fora Temer! Fora Temer! Fora Temer! Fora Temer! Fora Temer! Nos olhos de vocês, seja você a mudança. Seja você a mudança.